Come on, Larissa. Squeeze. Come on. Push hard. Come on. Squeeze. Come on. Come on, let's go. More. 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 Bastard. Bastard. Today I'm shooting here from Muscle Fitness Horrors, A Day in My Life. Hope you enjoy. Isso. Maravilhoso. Maravilhoso. Fica assim, mais uma. Lindo. Nada, tchau. Only Brazil can find the stretching for you. Gente, eu vou aprender a sambar aqui com a Fábio, vai ser a musa da Gabriela e da Fiel. Vamos lá, Fábio, vamos lá. Um, dois, três, vem! Gente, olha só como! It's hard to catch this. Yeah.
quarta-feira. E aí, galera, hoje vai rolar um faro chute aqui em Curitiba com Pedro no Sol. Vai ser demais. There you go, stay tight.